Bom dia, grupo! Acordei, mas não recomendo! Brincadeira, menina, eu acordei, mas recomendo sim, porque, né? Se eu acordar e não recomendar, significa o quê? O trem tá feio pra mim, ou se eu, às vezes, eu nem acordo, né? Tá amarrado em nome de Jesus. Bom, mas... Bora pra mais um vídeo antes de tudo, se você não é inscrito! Caramba, eu não sei como que eu faço a introdução do meu canal. Vamos de novo. Bora pra mais um vídeo, mas antes de tudo, solta a vinheta! I'm not just a pretty girl. Aí no título, porque nem eu sei, menina, o que é que eu tô fazendo, o que é que eu vou fazer, o que aconteceu. Eu fui comer um negocinho, menina, um negocinho básico, leite em pó, você acredita? Mastiguei errado, pá, quebrei um pedacinho do dente, não tá dando pra ver não, mas enfim, quebrei um pedacinho do dente. Agora eu tenho que ir no dentista, lá na doutora Fernanda, minha dentista, pra arrumar esse dente. Não queria ter que sair, porque não pode ficar saindo por causa da quarentena, mas é um caso de urgência. Daí também ela vai ter que me atender por conta disso, porque também, né, não pode ficar atendendo e tal. Mas, enfim, vou mostrar pra vocês como que tá aí o fluxo. Mas, antes de tudo, se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber a notificação de todos os vídeos, surda, dedinho no like. Ai, meu Deus, o ônibus tá pra... Ah, ufa, eu pensei que eu não ia conseguir. E me segue no Instagram, que é esse que tá aqui embaixo. Esse aqui, ó, bem aqui. E aqui, ó, ainda tô no meu bairro, ó, o povo tá tudo de máscara, tudo, tudo, tudo. Quer ver lá atrás? Também tinha uma galera toda de máscara. Tô achando chique demais, menino. Tô achando chique demais isso daí. A galera toda de máscara. Ih, aquele tiozinho lá não tá de máscara não, hein? Ê, tiozinho. Mas, ó, meu kit tá todinho aqui. Álcool em gel, uma máscara e aí minha bolsa normal, né? Ó, a galerinha lá de bicicleta toda de máscara. É, menina, achei chique. Bom, eu vou tentar mostrar pra vocês o máximo, porém, como eu tô sem ninguém aqui pra me ajudar, né? Porque não pode ficar saindo, a gente não tá saindo de rolê. Eu vou mostrando à medida que eu for parando. Eu vou parando o carro, mostrando pra vocês o movimento e tal, aquela coisa, papapá. E aí, é basicamente isso. Eu vou estar saindo depois de um tempão sem sair. Caramba. Mas, como eu falei pra vocês, caso de urgência. E também, tô saindo tomando todas as providências. Tipo assim, tudo que tem pra tomar, eu tô tomando. Até água. No caso, né? Ó, aqui eu parei mais lugar. Todo mundo com máscara. A mocinha lá, ó. Os mocinhos aqui também. Cadê? Cadê o moço? Ah, não dá pra ver, né? Não dá, o moço, né? Não consegue. Mas, enfim. Tô gostando de ver, gente. Tá chique. Ó, as mocinhas lá na frente também. Todo mundo aqui tá se precavendo, né, menina? Todo mundo se vendo no espelho, precavendo. E é engraçado que a máscara virou tipo uma roupinha, né? Todo mundo tá tipo combinando a máscara com a roupa. É, máscara de caveirinha, máscara de não sei o que. Tá bacana. Só que assim, eu não sei onde vocês moram. Ou não sei se é algum decreto aí pro Brasil inteiro. Mas aqui tá sendo obrigatório. Daí tipo assim, você vai sair na rua. Se você tá sem máscara, você tá sendo fora da lei. Você tá sendo, menina, um delinquente. Eu não sei, o que é delinquente mesmo? É isso aí. Ah lá, ó. Eu não posso focar muito, gente, porque senão, né, pode me dar um processo e eu quero evitar. Mas esse moço tá sem. Tô explanando. Agora o povo lá na frente tá com, ó, chique demais. Só que assim, a rua tá movimentada como se não houvesse um amanhã, né? Tem bastante gente, bastante movimento. Chocada. Olha aí. É gente demais, é surra de gente. Olha, galerona, mas é porque eu entendo também que, tipo assim, tem muita gente lá tendo que trabalhar e tal. Mas, evita, gente, evita ao máximo, porque isso é uma coisa muito séria. O que tá acontecendo, o que a gente tá passando é uma coisa muito, muito séria, é um surto muito sério. E assim, quem puder evitar, quanto menos você sair, melhor, entendeu? Então fica aí minha dica, lavando sempre as mãos. Eu tenho até um vídeo aqui no canal que eu ensino a lavar a mão, porque pra quem não sabe lavar a mãozinha, mas porquinho, né, menina? Brincadeira, não é questão nem de porco, é porque às vezes a gente não sabe, né? Tipo assim, a gente nunca precisou de lavar a mão, é pesado, né? Eu falar, a tia falar isso é pesado, né? Não é isso não. É porque, tipo assim, às vezes a pessoa nunca precisou. Caramba, eu corro e volto pra mesma frase. Enfim, a sabedoria nunca é demais, né, menina? Então vamos lavar as mãozinhas e vamos deixar de ser porquinho. Bom, agora vamos prosseguir, que eu ainda tenho mais um tempinho de caminhada. Vou ter ainda mais uns 20 minutinhos até chegar no consultório da doutora Fernanda. Então vamos correndo. Não, aliás, correndo não, menina. Vamos devagar, né? Vamos com calma e sabedoria. E cautela também, né? É o auge do
do auge, olha. O aglomerado tá todo aqui. Aqui também tem um aglomeradinho. O pessoal se aglomera muito porque aqui é tipo a rua principal, sabe? Do bairro, né? Onde eu moro. Daí o pessoal vem tudo pra cá, na lotérica, pagar os trem. Enfim, é isso. Deixa eu guardar meu celular, porque se a minha mãe ver que eu tô com ele na minha mão, assim. Mas é porque eu tô devagarzinho, viu, mãe? Aliás, não pode, né, gente? Tô errada. Tchau. Olha, menina, minha antiga faculdade era aqui no bairro mesmo, era pertinho. Daí eu vinha, era todos os dias aqui, né? Todos os dias não. Como eu tô formando no meu último semestre, eu vinha duas vezes por semana. Duas vezes por semana aqui e uma vez na outra. Daí agora tá aqui, ó, tudo fechado. Oh, meu Deus, que tristeza, gente. Olha, um pouco de saudade só, né? Porque eu tô estudando em casa. É bom estudar em casa também. Porque o bom de estudar em casa é que você pega e estuda em casa. Você não precisa sair, você não precisa se arrumar. Você faz tudo na sua casa. Fora que é tudo mais prático, né? Você faz coisa online, trabalho e tal. É chique, diríamos assim. Mas eu já fazia também matérias online, daí era mais tranquilo. Eu faço três matérias online, e uma aqui e outra lá na outra. Daí é essa quantidade assim, tudo certo. Assim, a maioria era online, então não mudou tanto. Galerinha toda de máscara, lá no ponto também. Daqui a pouco eu tô chegando e olha aqui a vista, a cidade toda lá, olha. Uma montanhona cheia de casa. É isso, meninas, sinal abriu, então bora prosseguir. Ó, aqui também tem mais uma galera, tudo com máscara, tudo chique. Aqui eu já cheguei na parte central da minha cidade. Essa parte é bem movimentada, mas ainda falta mais ou menos o quê? Uns 9 minutinhos pra chegar, né, menina? Anda, anda e não chega. E o dia tá tão lindo, eu não sei vocês, mas eu já bati uma bad querendo ir comer no restaurante, querendo ir pra uma pousada, pra um... Ah, gente, sabe? Pra um trem no meio do mato, um restaurante. Continuamos a nossa jornada, agora quase chegando mesmo. Essa parte aqui é o centro do centro mesmo. Ó, deixa eu ver se eu consigo ver lá atrás. Ai, não vai dar, só se eu tirar meu celular e correr o risco de ser roubado aqui. Porque aqui é bem tenso, mas olha, vai ser bem rápido. Aquela parte lá é o, tipo, aquele monumento lá, sei lá como é que fala, é isso aí. Enfim. Ah, gente, é isso, falei pouco, mas falei merda. É porque chama Praça 7, é tipo uma praça muito famosa aqui de BH, de onde eu moro. Eu não sei como eu falei, mas é monumento. Eu não sei se eu falei monumento, mas é, eu tava afobada, né? Porque eu sou burra, né? Porque eu realmente tava afobada, sério, juro. Mas é sério, eu sabia que é isso, porque se eu não soubesse, eu não teria falado aqui agora, entendeu? Estamos aqui em mais um sinal. Agora de verdade, agora tá chegando. É, aqui é um parque cheio de árvores da cidade. E é bem legal lá dentro, bem legal. E tá fechado também, porque tá tudo fechado. Tipo, coisa de comer ainda tá aberto, ó. E o sinal também tá aberto, partiu. Só uma observação a ser feita, eu amo essas árvores assim, ó, tipo, velhinha, sabe, centenária, vovozinha, acho bonitinho demais. Olha, queria uma dessa pra mim. Ah, nem, olha só. Bom, tive que dar uma voltona, agora eu tô tendo que dar uma volta de mais 6 minutos, porque na frente do consultório não tinha vaga, já tava cheio. Aí, menina, vou ter que deixar no supermercado, porque não tinha. Olha que coisa, ninguém me perguntou, né? Ai, mas é isso, continue acompanhando aí. Porque por nada mesmo, você deve estar à toa, né? Nossa, olha, ver ela vazia assim é triste, viu? Porque ela sempre fica muito, muito cheia. Inclusive, gente, eu só tô com a mão no celular. Eu não tô olhando o celular, tá? Eu tô olhando pra frente. Mas é isso. E como as ruas aqui estão bem mais vazias de carro, né? Tá super mais tranquilo pra tá filmando. Só que óbvio que não pode mexer no celular dirigindo de forma alguma. E aí eu só pego realmente mesmo quando eu tô parado no sinal. Ou quando eu quero mostrar alguma coisa pra vocês, tipo, bem rápido mesmo, urgente e seguro também. Então é isso. Aí aqui, ó, é o outro lado do parque que eu falei pra vocês. Daquele parque que eu falei. Só que aqui é tipo lá de trás dele, a bundinha dele. Que a entrada eu acho que é do outro lado. Cheguei, menina. Dessa vez... Tá muito bom aqui, olha. Não tem nada, nenhum carro pra eu poder ter medo de esbarrar perto. E deve ser muito ruim, né? Vocês ficarem me vendo assim, sem poder mexer a boca. E tipo, vocês não, né? Não tem como vocês verem minhas expressões. Agora mesmo eu tô sorrindo, parece, né? Agora eu tô zangada. Mas tô com a máscara já, meu alquinho em gel. E partiu, menina. Daí daqui a pouco eu volto. E é isso, eu falei assim, gente, eu tô tão, mas tão adiantada que eu vou...
chegar muito adiantada. Aí o que, que eu vim fazendo? Eu vim devagarzinho, apreciando o dia, dando as paradinhas e tal, né? Parar dentro do carro pra mostrar os lugares pra vocês. E aí, menina, quando pensa que não, já tá no horário. Olha só, inclusive já tô 5 minutos atrasada, então deixa eu correr agora. E olha, aqui tá a árvore que eu mostrei pra vocês, como é que ela é grandona. Chique, né, menina? Olha. Bom, menina, olha, aqui estou de volta novamente. E, né, no caso, eu tô de volta novamente pra mostrar pra vocês como que o tempo tá. E o vídeo tá acabando já já. Já voltei dentista, deu tudo certo. Tudo muito rápido e prático. E é isso, ó, parece que vai chover um pouco. Ih, abriu o sinal. Dia lindo. Menina, cheguei em casa. E é isso, né? Obrigada. Fez frio, daí eu peguei e coloquei essa blusinha aqui de frio, porque BH esfriou. Olha que coisa boa. Muito obrigada por acompanhar, muito obrigada por assistir o vídeo. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Ative o sininho de notificação pra receber a notificação de todos os vídeos. Suda o dedinho no like, me segue no Instagram, que é esse que tá aqui embaixo. E comenta aí embaixo o que, que você tá fazendo na sua quarentena. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!